Olha, eu dou 10 mil, pode dar 1.000? 10 é pouco, nota 1.000. A nota valoriza um dos atrativos mais visitados do Maranhão, o Complexo Turístico Cachoeiras do Itapecuru. O Brasil está descobrindo uma região repleta de belezas, paisagens lindíssimas e cachoeiras estonteantes, um destino de tirar o fôlego. Carolina, cidade pacata, está a 850 quilômetros de São Luís. Localizado a 30 quilômetros do centro da cidade e a apenas 800 metros da BR-230, seguindo para uma estrada off-road, o atrativo abriga um verdadeiro encanto natural, as Cachoeiras Gêmeas. A frequência de visitantes é constante, aumentando a demanda nos feriados e temporadas de veraneio. A direção adiciona à entrada uma pequena taxa de manutenção. O visual aqui é simplesmente encantador. As Cachoeiras Gêmeas formam um enorme lago onde é possível a permanência de famílias inteiras durante os dias de sol. Cercado de verde por todos os lados, o complexo turístico ganha preferência de visitantes de todas as regiões do país. Eu daria nota 10, porque a região é muito bonita, as cachoeiras são muito agradáveis, o atendimento é maravilhoso. E a natureza é linda, né? Além de adultos, crianças também podem ficar muito à vontade. É um lugar muito seguro e muito bonito mesmo. Primeira vez que você está vindo aqui na região? É, a primeira vez. Estou vindo a convite de uma amiga que tem a família aqui e eu vim a convite. O que você achou aqui das belezas de Itapecuru? Eu achei muito lindo. Cachoeiras maravilhosas, a infraestrutura perfeita, bom para tomar banho, para se divertir, trazer toda a família. Eu estou recomendo que todos venham conhecer essas maravilhas do Brasil, né? As Cachoeiras Gêmeas do Complexo Turístico Itapecuruzinho são dois dos atrativos mais bonitos de toda a região. E não é à toa que elas recebem um número ímpar de pessoas que vêm aqui todos os anos para desfrutar dessa grande beleza. Mas essa fama não foi conquistada à toa. A direção tem pensado cada vez mais no conforto e na qualidade para os seus frequentadores. Prova disso é a enorme construção de um futuro hotel com 52 apartamentos, auditório com capacidade para até 70 pessoas e um belíssimo elevador panorâmico que deverá dar acesso a um mirante que será instalado aqui no topo do prédio. A intenção é de que os hóspedes possam desfrutar também da paisagem belíssima das cachoeiras quando as instalações estiverem concluídas. A previsão de inauguração é para julho de 2019. Enquanto o Hotel das Cachoeiras não fica pronto, 20 chalés confortáveis estão à espera dos turistas que gostam de aventura e lazer. Os visitantes sentem-se bem à vontade nas áreas de praia do Complexo Turístico Cachoeiras do Itapecuru. A internet está disponível em todos os cantos do atrativo e 2 tendas enormes possibilitam a permanência de famílias inteiras com atendimento de bebidas e tira-gosto, servidos na mesma área. O rio Itapecuruzinho tem as águas cristalinas e oferece condições excelentes para o banho, sob os olhares de um salva-vida exclusivo. O complexo também oferece serviço de bar e restaurante, com capacidade de atendimento para até 400 pessoas. O cardápio variado apresenta o sabor das comidas típicas da região. É a beleza apaixonante desse lugar que atrai tantas pessoas, aliada ao encanto das paisagens tão naturais, de certa forma ainda selvagens. Uma atração que chama cada vez mais a atenção daqueles que amam a verdadeira natureza. E Carolina nos chama a atenção pela exuberância dessa quantidade de água, do verde, dessa união quando a gente encontra as pessoas de diversos lugares. Então isso faz com que os nossos conterrâneos tenham esse prazer e essa vontade de conhecer esse ponto que é tão diferente para a nossa realidade lá na nossa cidade. 10. É longe, né? A estrada para chegar aqui tá boa, mas nós levamos 18 horas para chegar aqui. Já assim no estresse da estrada, mas quando chega aqui, tudo acaba. Maravilha de Deus mesmo. Quem quer ver um paraíso ecológico, vem aqui em Itapecuru, porque aqui
você se sente realmente no paraíso. Eu tô há 5 meses trabalhando, né? Tô de férias agora. Eu e meu amigo aí, nós estamos relaxados aqui. Então você quer recarregar a bateria, dar aquela relaxada, aqui é o lugar. Olha, eu dou nota 10. Nota 10 pelo atendimento, nota 10 pela receptividade, nota 10 porque aqui a gente se sente bem, a gente se sente à vontade e a natureza nos dá o prazer de dar essa nota para esse complexo. As reservas de atendimento podem ser feitas pelo endereço eletrônico que aparece em seu vídeo.